I told you, you're not welcome here. You're not welcome anywhere. Now get the fuck out of my bar. Just give me one more drink and then I'll leave. Hi, Peanut. I'm gonna need you to come with me right now. Look, lady, I'm not interested. All right, well, I'm sort of on the tick-tick, so upsy-daisy. Here we go. Oh, whiskey dick of the claws. It's quite common in Wolverines over 40. You don't want this. Unless you want to take a deep breath through your fucking forehead, I suggest you reconsider. Mano do céu. I'm about to lose everything that I've ever cared about. Also, not my fucking problem. Is that what you said when your world went to shit? Só assim, um comentário rapidamente, gente, que a questão do Deadpool com o Wolverine é que ele tem uma paixão pelo Wolverine muito doida. Eu sei que nos quadrinhos tem um pouco disso, né? Cara, e a roupa do Wolverine, caraca, mano, que legal, velho. E a primeira roupa, acho que eu, pelo menos, foi nos X-Men dos anos 97, né? Foi esse primeiro uniforme que eu vi do Wolverine. Não é o primeiro dele, né? O primeiro é aquele uniforme, o vermelho, se não me engano. Vamos continuar, vamos lá. This Wolverine let down his entire world. Caraca. Want to talk about what's haunting you, or should we wait for a third act flashback? Go fuck yourself. Life is a mystery. I don't know anything about saving worlds, but you do. I hear you call. Trust me, kid, I'm no hero. Mano, só pra não dar um copyright, fazer um comentário aqui. Mano, e o legal é que o Hugh Jackman tem uma amizade, né, com o Ryan Reynolds. Os caras se encontram direto. E já junto que os dois personagens têm esse relacionamento meio bagunçado, zoado. Cara, que legal, velho. Agora eu quero saber quem vai ser o vilão aqui, né? Como vai ser a história. E já tá rolando esse trailer já tem um tempo, né? Bom, bora continuar, vamos lá? You were an X-Man. Musiquinha da Madonna, cara. You were the X-Man. I am soaking wet right now. Mano. Legal, legal. Cara, peraí, essa... Não, pensei, eu tava confundindo com a mestra do Doutor Estranho, mas não é não, né? É outra personagem. Bom, bora continuar aqui. Boys are so silly. Quem é essa personagem, gente, que eu não tô lembrado? Deixa aí nos comentários, gente. Não sei mesmo quem é ela. This is what I'm talking about. Nossa. Big slow motion action sequence. Who knows if you live or die? Ela tem poder de... Não tem como controlar o magnetismo? Telecinese? Não sei quem é, mano, essa personagem realmente. Let's fucking go! Let's fucking go. Yeah! Wanna do some cocaine? Hey, cocaine is the one thing that Feige said is off limits. What about Bolivian marching powder? They know all the slang terms, they have a list. Even snowboarding? Even disco dust. White girl interrupted? Even forest fire. Do you want to build a snowman? Yes! Dia 25 de julho nos cinemas, caramba. Bom, meus amigos, então foi isso. Mais um react rápido aqui do trailer novo do filme do Deadpool. Na verdade, foi um pequeno engano. Não é Deadpool 3, é Deadpool e Wolverine, né? Caraca, que legal, velho. Bom, esperar pra ver, né? Porque nos quadrinhos já tem essa treta entre os dois, essa paixonite aí do Deadpool com o Wolverine, que é um negócio muito louco, cara. É muito engraçado, velho. E legal que o Ryan Reynolds e o Hugh Jackman já tem meio que uma amizade, né? Eles se encontram direto. Vai ser muito legal, cara. A integração dos dois vai ser muito divertido. Bom, vamos esperar pra ver, né, gente? 25 de julho nos cinemas. Vamos esperar pra ver como que vai ser esse filme, né? E deixa aí nos comentários, gente, quem é aquela vilã? Não conheço essa vilã. Não lembro dela dos HQs da Marvel. Não tô lembrando quem é aquela vilã. Você quer ver ela controlando o Wolverine de qualquer jeito ali? Eu falei, caramba, parecia o Magneto, né, usando o magnetismo. Mas eu não sei qual que é o poder e habilidade dela. Bom, então é isso, gente. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like, compartilhe esse vídeo. Ative o sininho e valeu. Até a próxima. Fui.